Esse portão fazia muito barulho ao abrir de manhã cedo. E descobri que o barulho era dentro dessa coluna, o contrapeso pegando no na lateral dessa coluna. Pegava na lateral o contrapeso. E aí a única solução que eu vi foi engraxar também o contrapeso. Engraxei, o barulho parou. Ajustei a, a abertura dele, porque ele abria muito o portão. Ele tinha uma abertura além do normal, que parecia que o portão ia desmontar em cima do carro. Então eu ajustei também o limitador dele ali. Coloquei aquelas fitas da 3M ali em cima, aquelas vermelhas, porque ele batia, mesmo depois de ajustado ali, ele fazia um pouco de barulho e me incomodava. Então agora problema resolvido. Beleza? Então é isso aí.